Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Segura meu bumerangue! Tipo de cogumelos dessa floresta. First blood. Miau, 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 miau. Eu posso fazer magia também. Você me cutucar de novo. Vamos dar um passeio. Já comi todo tipo de cogumelos dessa floresta. An enemy has been slain. Turtle resurrecting soon. An ally has been slain. Eu vou ficar brava se você me cutucar de novo. Vou ficar brava se você me cutucar de novo. Our turret has been destroyed. Yeah.
tipo de cogumelos dessa floresta. An enemy has been slain. Vamos dar um passeio. Ha!
Legendary! An ally has been slain. Enemy killing spree. Destroyed a turret! Your team destroyed a turret! An enemy has been slain! Enemy rampage! I'm coming. Segura meu boomerang! Your team destroyed a turret! Your team destroyed a turret! Você me complicar de novo. Já comi todo tipo de cogumelos dessa floresta. Legendary! Foi com... Segura meu bumerangue. Shut down! Been slain. Yeah.